Olá pessoal, mais um review, mais um livro de fantasia arte. Desta vez da atriz Julie Bell. Está um livro arte fantástica, fantasia arte. Uma atriz, uma pintora muito conhecida nos meios da fantasia. Também a pintar muitas cenas de filmes, cheguei do Zorro, por exemplo. Mas vamos ver por dentro onde estão as imagens grandes. Aqui está a Capitão América. Aqui à direita, Homem-Aranha. Muitas destas imagens não são. Não aparecem nos circuitos comerciais. Normalmente não são vistas, mas aqui estão compiladas neste livro. O livro chama-se Soft as Steel, The Art of Julie Bell. Como está aí no título, aqui a retratar muitos super-heróis. Silver Surfer aqui, acho que aqui à direita. Aqui uma versão de Batman com as asas metálicas. Aqui o Doutor Estranho. Rogue aqui à esquerda. Aqui Vampirella, aqui Wolverine, também aqui Homem-Aranha, muitos aqui Phoenix contra o Magneto, imagens espetaculares, e Ghost Rider. Aqui o Grey Hulk, aqui à esquerda. Retratar muitos super-heróis. Grande pintora. Aqui é uma arte mais intimista. Imagens a cores, boa qualidade. Está Zorro novamente. Três imagens de Zorro. Muito bem feitas. Aqui está a Julie Strain, uma das divas heavy metal, revista norte-americana, que é retratada em mais uma pintura espetacular. O western americano também ser retratado. Aqui, livros das capas da série Time Cop. Ficção científica. Aqui uma versão de Seinfeld. Uma capa de Seinfeld. Série bem conhecida. Aqui já retratos de família. Retratos mais intimistas. E aí está. Soft as Steel, The Art of Julie Bell. Até à próxima. Obrigado.